Atos dos Apóstolos, no capítulo 16, e nós vamos começar a ler do verso 9. Nós vamos ler alguns versos aqui. Na verdade, para ganhar tempo, nós vamos ler somente o verso 25 e 26. Atos dos Apóstolos, capítulo 16, verso 24, 25 e 26. Isso. Glória seja dada ao Senhor. E você tem a liberdade de adorar o nome do Senhor. Jesus disse: aonde tiver dois ou três o meu nome, aí eu estarei. Não é quantidade para você adorar. Às vezes você olha para o lado, olha para o outro e fala assim: mas a igreja não está lotada. É porque você não abre a tua visão espiritual, porque a igreja está lotada da glória de Deus. A igreja está lotada de anjos do Senhor Jesus Cristo. Então por isso adore o Senhor e glorifique a Ele. Amém? Glória a Jesus. A Bíblia vai dizer assim, 25: e por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam orando e cantando hinos a Deus. Os outros presos ouviam. De repente houve um terremoto tão violento que os alicerces da prisão foram abalados. Imediatamente todas as portas se abriram e as correntes de todos se soltaram. O carcereiro acordou e vendo todas as correntes soltas se soltaram. E o carcereiro acordou e vendo abertas as portas da prisão, desembainhou a sua espada para se matar, porque pensava que os presos tivessem fugido. Mas Paulo gritou: não faça isso, estamos todos aqui. Coloque a tua Bíblia sobre o teu assento e continue de pé. Vamos clamar a Jesus nesse exato momento. Levante a tua mão para o céu. Só você que sabe clamar a Jesus, comece a clamar a Ele onde você está. Cadê você que sabe clamar a Jesus, comece a clamar a Ele onde você está. Comece a abrir a tua boca, comece a abrir o teu coração para a palavra. Cadê você clamando pela presença do Senhor? Cadê você que vem clamando pela presença do Senhor? Creia que enquanto você está aqui na casa de Deus, Deus já começa a visitar a tua família. Creia que enquanto tu está aqui, o Senhor já começa a quebrar os grilhões ao teu favor. Creia que enquanto você está aqui, Deus já começa a movimentar os céus ao teu favor. Cadê você abrindo a tua boca? Cadê você clamando ao Senhor? Creia que enquanto você está aqui, Deus já começa a manifestar o poder ao teu favor. Ó Deus amado, ó Deus querido e Espírito Santo, na verdade, movimenta, Senhor amado, as águas para o nosso favor. Ó Deus amado, ó Deus querido e Espírito Santo, na verdade, eis aí, Senhor amado, este homem e esta mulher, vai visitando, Senhor amado, com o teu poder, vai visitando, Senhor amado, com a tua glória, movimenta, Senhor amado, teu poder sobre este lugar. Pai amado, Pai querido, determina o teu agir, determina, Senhor amado, o teu querer, porque há poder no teu nome, Senhor, para quebrar os grilhões, há poder no teu nome para movimentar, Senhor, aqui neste lugar, no nome de Jesus. Se assente batendo palma para Jesus. Mas glória seja dada a Deus. Nesse contexto bíblico, nós acabamos de ler, a Bíblia vai dizer que Paulo, à noite,
ele teve uma visão com um varão da Macedônia. E ele tem essa visão com este varão. O varão da Macedônia vira para ele e fala assim: passa-te para cá. Ou seja, passa a Macedônia e nos ajuda. Esse varão, este homem aqui estava pedindo ajuda para o apóstolo Paulo. E a Bíblia vai dizer que antes do apóstolo Paulo ter esta visão, ele começa a anunciar a palavra. E passando ele pela província da Galácia, a Bíblia vai dizer então que ele pregando a palavra, quando ele passava pela província da Galácia, junto com a Ásia, a Bíblia vai dizer que o Espírito Santo não permitia Paulo e Silas entrar na província da Ásia. Sabe por quê? Homem e mulher de Deus, ele tem que andar na direção de Deus. Não é todo lugar que Deus vai permitir você entrar. Não é todo lugar que Deus vai permitir você entrar para pregar a palavra. Mas a Bíblia vai dizer então que Paulo, ele recebe a instrução de Deus para ir para Macedônia. Ele começa a pregar então a palavra na Macedônia. Porque Paulo, ele procurava entrar em lugares onde o evangelho não era pregoado. Talvez você olhe e pense assim: mas se eu for naquela casa, fulano não vai gostar. Se eu for pregar no meu serviço, fulano não vai gostar. Mas o Senhor está dizendo: eu te dei a direção para tu pregar a minha palavra. E aonde eu te mandar, pode atirar o microfone. Aonde eu te mandar tu pregar, você vai. Então a ordem do Senhor é para você: pregue a minha palavra. O Senhor está dizendo assim: pregue a minha palavra onde eu te mandar. E a Bíblia vai dizer então que eles pregavam a palavra, eles fez ali o que o Senhor mandou, até que foi no sábado, eles julgavam a encontrar um lugar para oração. Porque homem e mulher de Deus que quer pregar, que quer cantar, tem que orar. Quer ser usado pela mão de Deus, tem que ir para a oração. Não é simplesmente ter voz bonita, não é simplesmente ter teologia. Porque isso não adianta de nada. Tem que ter a oração, porque a oração faz você ter a unção. A oração faz você ter a autoridade de Deus. A Bíblia vai dizer então que era no sábado, eles procuravam algum lugar para orar. E assentando eles à beira de um riacho, a Bíblia vai dizer que ali eles encontrou algumas mulheres, e entre essas mulheres estava Lídia, vendedora de púrpura, de tecido, da cidade de Tiatira. E a Bíblia vai dizer que aqui o Espírito Santo abriu o coração dela, abriu o entendimento dela para que ela possa entender o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. E a Bíblia vai dizer que ela entendeu a palavra do apóstolo Paulo, o Evangelho do Senhor Jesus Cristo através do ministério de Paulo. E a Bíblia vai dizer então que Lídia agora, ela já aceitou ao Senhor Jesus Cristo e ela foi batizada pelo Espírito Santo de Deus. Sabe por quê? Aonde homem de Deus e mulher de Deus passa, tem algo que acontecer. Aonde eu e você passar, algo vai ter que acontecer. Se é no nome do Senhor Jesus Cristo, vai ter que acontecer sobre a nossa vida. Aonde tu passar, vai ter que ter rebuliço sobre a terra. Levanta a tua mão, deixa eu profetizar algo sobre a tua vida. A ordem de Deus para a tua vida é: pregue a minha palavra, porque eu trago ordem e vou trazer batismo com o Espírito Santo. Eu vou salvar, eu vou curar. Ei, levanta a tua mão e dá glória. O Senhor
Senhor está dizendo assim, ó, eu vou decretar a minha palavra sobre a tua vida. Oh, aleluia. O Senhor lhe abriu o coração para a palavra. Quando você abre a tua boca, quando você prega o Evangelho do Senhor Jesus Cristo, por onde você passa, a palavra do Senhor vai impactar as vidas. O Senhor a todo momento tem falado aqui de ide, ide pregar o Evangelho. A irmã aqui contou o testemunho que ela estava no serviço dela e Deus trouxe a direção, ou seja, ide. Deus ali marcou a vida daquela pessoa. Então o Senhor está dizendo assim, pregue a minha palavra, anuncia o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Bate palma para Jesus. A Bíblia vai dizer então que Paulo e Silas, pregando uma palavra, eles andando pelo caminho da casa, a Bíblia vai dizer que eles encontrou no meio do caminho uma menina que tinha espírito de engano. E a Bíblia vai dizer que essa menina que tinha um espírito de engano, ela ia atrás de Paulo e Silas, falando assim, esses são santos homens de Deus que anunciam o Evangelho da salvação, bajulando eles. Entenda uma coisa, homem e mulher de Deus não precisa de bajulador. Homem e mulher de Deus não precisa que ninguém bajula. E a Bíblia vai dizer então que ela começou a clamar por apóstolo Paulo, começou a andar atrás do apóstolo Paulo, mas a Silas. E a Bíblia vai dizer que essa menina, ela dava muito lucro aos seus senhores. E a Bíblia vai dizer então que o apóstolo Paulo, já cansado, aquela menina atrás deles, ele vira para trás e repreende aquele espírito de engano na vida daquela jovem. O apóstolo Paulo vira para ela e diz assim, espírito de engano, o Senhor te repreenda. Sabe por quê? Levanta a tua mão, meu irmão, deixa eu profetizar algo sobre a tua vida. Homem e mulher de Deus tem que ter autoridade. Homem e mulher de Deus tem que ter autoridade do Espírito Santo de Deus. A Bíblia vai dizer então que aquela menina dava o quê? Lucro para os seus senhores. O espírito de engano foi embora. Agora vai ter o quê? Prejuízo. Vira para o teu irmão com educação, mas com autoridade, e diga assim, vai ter prejuízo no inferno. Diga mais forte, vai ter prejuízo no inferno. Levanta a tua mão, deixa eu profetizar algo sobre a tua vida. O Senhor, Ele quer te usar para dar prejuízo no inferno. A Bíblia vai dizer que onde o apóstolo Paulo passou, algo aconteceu. E o Senhor está dizendo assim, vai ter prejuízo no inferno. Ei, pastor, o Senhor manda liberar algo sobre a tua vida. O homem está pensando que trouxe prejuízo para você, mas o Senhor está dizendo assim, as tuas coisas são consagradas. A tua casa é consagrada. Os seus bens materiais é consagrada. E o Senhor está dizendo, vai dar prejuízo, é para quem roubou, vai dar prejuízo. Ei, camarra sória, remanto fa, relerga mando, camando fai. Abaixa um pouquinho o fundo, por gentileza. Vai dar prejuízo no inferno. O espírito de engano achou que ia enganar Paulo e Silas, mas quem é homem de Deus e mulher de Deus tem que buscar o discernimento da parte do Senhor. Não é tudo que revela que é de Deus.
Não é tudo que prega bonitinho que é de Deus. Levanta a tua mão e recebe da parte de Deus o discernimento. Recebe da parte de Deus o discernimento aí. Porque tu não serás enganado. Tu não serás enganada. Deus, Ele te traz o discernimento. Oh, aleluia. E a Bíblia vai dizer que essa jovem agora deu prejuízo para os seus senhores. A Bíblia vai dizer que os senhores agora ficou indignado com aquilo. Aqueles homens que tinha essa menina com espírito de engano ficou indignado. Pegaram Paulo e Silas, foram para a praça principal e deram chicotadas neles. E naquele tempo a lei não proibia, poderia meter chicotada sem dó, que a lei não proibia. Se você for ler o contexto bíblico, se você for se aprofundar na palavra, que muitas vezes quem levava muitas chicotadas não conseguia segurar as necessidades naquele momento. Pensa o tanto que o apóstolo Paulo e Silas apanharam. E você aí, por causa de uma perseguição, quer parar, quer deixar tudo, quer chutar o pau da barraca, quer largar tudo, quer desviar. Pensa aí. Eles não conseguiam segurar a necessidade, portanto que eles levavam tantos chicotadas. A Bíblia vai dizer então que eles levaram chicotadas por amor ao Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Está apanhando, está sendo perseguida, está sendo perseguido por amor ao Senhor Jesus Cristo. Às vezes você passa na rua, às vezes você passa em algum lugar e alguém diz assim: está vendo ali, é o crentinho, é a crentinha, é o pregadorzinho, é o pastorzinho. E o Senhor está dizendo assim: deixa falar, deixa perseguir, porque eu vou te trazer honra no tempo certo. Eu vou decretar honra no tempo certo sobre a tua vida. Ei, meu irmão, levanta a tua mão para o céu e recebe da parte de Deus a honra do Senhor Jesus Cristo. Oh, aleluia. Deus é fiel para todos sempre. A Bíblia vai dizer então que apóstolo Paulo mais Silas, eles foram presos. A Bíblia vai dizer que por ordem daqueles senhores, eles enviou junto com o apóstolo Paulo e Silas, o carcereiro, para vigiar. Saiba que tem alguém te vigiando, tem alguém te observando. E a Bíblia vai dizer que, agora vou resumir rapidamente porque ainda tem a Santa Ceia. A Bíblia vai dizer que agora apóstolo Paulo e Silas, eles estão presos por amor ao Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Mas talvez você pode pensar e dizer assim: mas eles não estavam pregando, por que que foi preso? Será que Deus permite isso para quê? Será que Deus é mau para permitir isso? Às vezes você examina com você mesmo: mas eu prego, eu canto, eu pastoreio, por que que eu tenho que passar por isso? Sabe por quê? Nós servimos um Deus de estratégia. Eu vou repetir mais uma vez: nós servimos um Deus de estratégia. O apóstolo Paulo mais Silas estava preso, mas existia lá dentro daquela prisão outros presos, existia dentro daquela prisão um carcereiro, e Deus queria marcar um encontro com aqueles homens. No verso 25, e por volta da meia-noite, Paulo e Silas estava fofocando. Era, igreja,
Por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam na Netflix. Por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam nas redes sociais, curiando a vida do outro. É isso. A Bíblia vai dizer que por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam orando e cantando hinos a Deus. O segredo para as cadeias ser rompida, o segredo para a prisão ser quebrada, é a oração. Eu vou repetir mais uma vez para ver se você levanta a mão e dá glória. Porque parece que tem gente que está dormindo ainda. Ei, se acorde tua irmã e pergunta, está dormindo, crente? Acorda aí. Vira para ele e fala, acorda. O segredo para a corrente ser quebrada é a oração. O segredo para o milagre chegar sobre a tua vida é a oração. E hoje em dia é difícil ter homem e mulher de Deus que ainda ora, que ainda bota o joelho no chão, que ainda quer louvar hino da harpa, que ainda quer louvar hinos que agrada ao Senhor, porque não é todo hino que agrada ao Senhor, não é todo hino que quebra as correntes. Porque hinos que bajula o ego humano não quebra a corrente. Não adianta. Tem cantor gospel que quer fazer hino para estourar aí, que bajula o ego do homem. Porque vai estourar, né? Que adianta bajular o seu ego se as correntes não vai ser quebrada? Me diz o que vai adiantar. Mas o apóstolo Paulo, mas Silas, eles oravam ao Senhor e cantavam hinos a Deus, não aos homens, a Deus. Rebando cabaça, levarando caminai tio reviácia. Levanta a tua mão, deixa eu profetizar algo sobre a tua vida. E a Bíblia vai dizer que de repente houve um terremoto. Vai ter terremoto de glória dentro da tua casa. Vai ter terremoto de glória sobre a tua vida. Vai ter terremoto de glória sobre a tua casa. Eu estou profetizando sobre a tua vida. Ei, a Bíblia vai dizer que de repente houve um terremoto tão violento que os alicerces da prisão foram abalados. No verso 26 vai dizer assim: e de repente, vira para o teu irmão com autoridade e pergunta: você acredita no de repente de Deus? Não, diga mais forte: você acredita no de repente de Deus? Eu vou profetizar agora: no de repente Deus vai restituir, no de repente Deus vai concretizar. Ei, no de repente Deus vai fazer sobre a tua vida. Bate palma para Jesus. É num de repente. Quer sair da prisão? Paulo e Silas aqui estava preso por amor ao evangelho do Senhor Jesus Cristo. Mas tem pessoas que estão presas, não porque pregam, mas estão presos por causa do pecado. Quer que Deus te liberte dessa prisão diabólica? O segredo é a oração. O segredo é louvar o Senhor. O meu pastor presidente sempre fala algo para a gente assim: que o ser humano, ele é mestre em dar desculpa. Quem quer, consegue. Mas quem não quer, dá desculpas. Se você está sem um celular e você precisa, você vai correr atrás até conseguir. Se você está desempregado, você vai correr atrás até você conseguir. E às vezes o ser humano deixa o espírito de vitimez entrar no coração. Que espírito é esse? Ah, mas eu não consigo. Coitadinho de mim. Coitadinha. Oh, meu Deus.
E o Senhor está dizendo assim: se eu te coloquei nesta prisão, se você for parar nessa prisão, você tem a capacidade de sair dela, através do meu poder. Eu estou profetizando sobre a tua vida, quem quer consegue, e ainda mais através do poder do Senhor Jesus Cristo. Recebe autoridade para sair desta prisão, recebe graça, recebe porção dobrada. O Senhor, Ele te capacita. Eita! Oh, glória! A Bíblia vai dizer agora que quando aconteceu o terremoto, as correntes foram quebradas, as cadeias foram derrubadas. A Bíblia vai dizer que o carcereiro, ele ficou assustado, que ele desembainhando a espada, ele ia se matar. Redobre a tua atenção para a palavra. Que a Bíblia vai dizer que Paulo e Silas, ele grita e fala: não faça isso, nós estamos aqui. O Senhor estava usando ali Paulo e Silas para ter um encontro com aqueles outros presos e o carcereiro. Porque a Bíblia relata que Paulo e Silas, orando e cantando hinos a Deus, os outros presos ouvia. Tem alguém te ouvindo? O que você tem falado por aí? Dentro da tua casa, será que você tem sido influência? Porque através da sua vida, você orando, cantando hinos a Deus, buscando de Deus, as correntes serão quebradas não somente sobre a sua vida, mas as correntes serão quebradas dentro da tua casa, as correntes serão quebradas na vida daqueles que estão próximos até você. Eu estou profetizando sobre a tua vida. Levanta a tua mão e glorifica a Ele. As correntes serão quebradas, ei, aonde você estiver, as correntes serão quebradas. Por isso adore e glorifica o nome do Senhor. Aleluia. Aí a Bíblia vai dizer assim: mas Paulo gritou: não faça isso, nós estamos aqui. O carcereiro, ele ia se matar. E o que a Bíblia vai dizer? Eu vim trazer vida, e vida com abundância. Não importa aonde Deus chega, aonde o poder do Senhor Jesus Cristo entra, Ele vem para trazer vida. Eu vou repetir mais uma vez: Ele vem para trazer vida. Ele vem para trazer vida. Tem vida dentro da tua casa, tem vida na tua família, tem vida no teu ministério. Ele levanta a tua mão e abre a tua boca e glorifica Ele. Abre a tua boca e glorifica Ele. O Senhor está dizendo assim: eu estou quebrando as barreiras, eu estou quebrando os alicerces da prisão, a prisão do pecado, da cocaína, eu estou quebrando a prisão da maconha, eu estou quebrando a prisão da prostituição. Eu entro com libertação dentro da tua parentela, e o Senhor está dizendo assim: tu verás a minha glória, tu verás a minha glória sobre a tua vida, porque eu estou entrando com libertação. Tem ação de Deus hoje aqui nessa manhã, tem ação de Deus nessa manhã, tem ação de Deus nesse dia, tem ação para quem levanta a mão da glória. Está tendo ação de Deus, está tendo ação de Deus, está tendo ação de Deus. Cadê você que abre a boca da glória? Olha a ação de Deus chegando aí, ó. Olha a ação de Deus chegando aí, ó. Deus entra com ação, recebe a porção dobrada, recebe a ousadia. Oh, aleluia. Adore a Jesus. Adore a Jesus. Aí Paulo vai gritar assim: não faça isso, nós estamos aqui. E a Bíblia vai dizer que, ó,
carcereiro pediu a luz e entrou correndo, trêmulo, e prostrou-se diante de Paulo e Silas. E a Bíblia vai dizer que ele pergunta para Paulo e Silas: o que eu devo fazer para ser salvo? Paulo e Silas falam assim: creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo você e de sua casa. Eu vou repetir mais uma vez para ver se você levanta a mão e dá glória. Creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. O segredo é você ter fé. O segredo é você crer que Deus, ele vai entrar com salvação. Deus, ele vai entrar com salvação aí dentro. Somente creia. Preste atenção. As correntes caiu, os alicerces foram quebrados. Paulo e Silas poderia sair. Sim ou não? Sim ou não? Sim. Ele não saiu, ele ficou ainda dentro da prisão. Por quê? Porque ele era romano. E se você for pesquisar aqui, o que é romano? Era gente importante. Se foi o carcereiro, se foi os homens que colocou Paulo e Silas lá dentro, era eles, os magistrados, que tinham que ir lá buscar eles. Mas os magistrados deram ordem para que eles saíssem. Mas Paulo falou assim: não, é para eles virem e tirar a gente daqui. Foi eles que colocou a gente. Sabe o que Deus ministrou na minha vida sobre isso aqui? Deus dizendo assim: você não é qualquer um. Paulo e Silas não era qualquer um. Os magistrados deram ordem para sair, mas os magistrados tinham que vir e tirar eles. Eu vou dizer mais uma vez, para ver se você levanta a mão e dá glória. O Senhor manda dizer, o céu está dizendo: você não é qualquer um. Você não é qualquer uma. Ei, você tem nome. Você tem endereço. Ei, você tem identidade. A identidade é do céu. É identidade de honra. Romano não era qualquer um. E o céu está dizendo: remando, camandorava a sória. Ei, a igreja do Senhor Jesus Cristo não é qualquer uma. Oh glória. Levanta a tua mão para preparar o glória. Tentaram parar Paulo e Silas. Tentaram parar Paulo e Silas. Alguém está tentando parar a voz da igreja. Alguém está tentando parar a voz dos pastores. Alguém está tentando parar a voz dos embaixadores de Cristo. Alguém está tentando parar a voz dos pregadores, criando leis para não pregar do jeito que tem que pregar. Mas o Senhor está dizendo: a igreja não para. A igreja não para. A igreja avança, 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 avança. Eu estou profetizando: a igreja não vai parar. A igreja está avançando. Remando, camando, vai. Eliminai, remenda a vassoura. Elemando, reclamando, vai. Eliminar a vassoura e mina a sé. Alguém está tentando calar tua voz, mas a igreja do Senhor não para. Ela avança, ela avança. A Bíblia vai dizer então que agora os magistrados foram lá e tiraram eles daquela prisão. E a Bíblia vai dizer que agora Deus, ele fez um mover sobre a vida daquele carcereiro. A Bíblia vai dizer que depois que Paulo e Silas saíram da prisão, eles fizeram um culto na casa do carcereiro. E ali toda a família aceitou o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. E a Bíblia vai dizer que eles retornaram para a casa de Lídia.
li de uma serva de Deus. Então o Senhor está dizendo assim para você: não importa a prisão, não importa a cadeia, eu vou entrar para quebrar, para despedaçar, para desfazer todos os portões de ferro. Porque quando o Senhor dá ordem, ninguém pode impedir. Quando o grandão desce na casa, não tem ministro maior, não tem teologia maior, ei, não tem hermenêutica, não tem hebraico, latim, que vai mandar, mas é a palavra do grandão sobre a terra. Fique de pé. Só você que vem receber a autoridade de Deus, abre teu coração. Está com sono? Manda esse sono embora. Ele ergue a mão e revai. Abre o teu coração aí, meu irmão. Deus, ele está passeando sobre esta casa. O Senhor está dizendo assim: eu quero te usar. Eu quero te usar para poder curar. Eu quero te usar para poder libertar. Dentro da tua casa as correntes serão quebradas. Dentro da tua família as correntes serão quebradas. A ordem de Deus para a tua vida é: eu estou quebrando lá dentro. Eu estou desfazendo lá dentro. Eu estou operando lá dentro. Ele é baragando, chora. Ele é minai, queimando fire. Eu vejo Deus derramando a oposição dobrada agora. Pega na mão do teu irmão, pega. Pega na mão do teu irmão aí, pega, pega. Pega na mão do teu irmão aí, pega. Porque tu vai receber unção. Tu vai receber porção dobrada. E fecha o teu olho, meu irmão. Reminai, avarrachou. Rando, fai, acé. Enaragai, opamabai. Vem aqui na frente, vocês duas aqui, ó. Puxa ela aí também. Vem aqui, vaso. Ergue a mão, fai. Vem aqui. Que ela ergue a mão, fé. Pega na mão aqui, vocês três. Porque Deus disse que a unção vai começar. Daqui pra cá, rebabaço. Olha aí, ó. Daqui pra cá, vai pegar, rebabaço. A unção vai começar, ó. Rei, ganarraço, minai. Vai pegar daqui pra cá, rebaraçoria. Deus vai começar a impactar agora. Eu não precisa louvar não, tá bom? Relebaraga na rachoria. A unção vai começar a pegar daqui. Eminai, comando fácia. Olha aí a unção de Deus, ó. Olha assim, a reminai, convossoria. Olha Deus impactuando aí, ó. Olha Deus enchendo a vida de vocês agora. O Senhor diz que é porção dobrada. Eu marco o teu ministério com unção. Eu marco o teu ministério com unção. Recebe, recebe agora, agora, agora. Levarás. Riminai, chokeminai. Essa é a porção dobrada. Pega, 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 pega. Recebe agora, da parte de Deus, essa porção dobrada. Ele entra agora, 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 agora. Segura, segura. Revanche, reminai. Olha aí, olha aí, pai, arrebatando. Ele está arrebatando agora, agora, agora. O Senhor vai começar a arrebatar aqui. Olha Deus tocando aí, ó. Olha Deus curando aí, ó. Ei, a mamãe, Romandaracé. Ele toca, toca, toca. Ei, chumando, vai. Pega aquela criança ali pra mim, ó. Reminai a Sônia. Vem aqui, a senhora de preto, vem aqui. Reminai a show. Pode deixar que Jesus está trabalhando aqui, ó. Pega a criança aqui pra ela. Ele é maragando bana a Sônia. Deus tem um encontro profético aqui nessa casa. Ele é maraga Sônia. A tua vida vai mudar. A tua história vai mudar. Ele é minara show. Porque o que eu faço é diferente. O que eu opero é diferente. É dentro do teu lar. Remara Sônia. Olha aí, Reminai. Que me chamará séria. Eu vejo uma loja na tua mão. Ergue a mão, comanda, faz. Ergue a nai. E vou operar agora. É carga de poder sobre a tua vida. É carga de poder sobre a tua vida. Pega, pega, pega. Recebe.
recebe aí, ó, a porção dobrada, a porção dobrada da parte de Deus. Ergue a mão do pai, pega na mão aqui vocês dois. Ergue a mão do Geminai. Jesus vai trazer um som para vocês aí. Ela gando camanto fai. Toma posse, recebe a mão sim. Que ela minara chumine vigarra sai. Vai receber aí da parte de Deus autoridade. Autoridade que Deus toca aí sobre a tua vida, homem. Reminai canara rachoia. Olha Deus te enchendo aí com porção dobrada. Olha Deus te enchendo com porção dobrada aí agora. Reminai chocominara vassuia. Olha aí Deus tocando. É um assopro de Deus. Olha aí, ó. Eliminai, achói. Recebe essa graça agora. Recebe essa porção dobrada, essa unção de Deus. Ele toca sobre a tua vida. Ele renova agora. Recebe agora da parte de Deus. Toma posse no nome de Jesus. Batiza ele, Pai, com teu poder. Renova ele com teu poder. Recebe, pega. Pega essa unção sobre a tua vida. Desenrola o rolo aqui, Jesus. Desenrola o rolo aqui, ó. Olha aí. Olha aí, pode segurar aí atrás. Um, dois, três, segura aqui, ó. Segura, escreva. Reminai, tchupupupu. Jesus vai tocar agora. Jesus vai tocar agora. Em nome de Jesus. E tu verás a glória de Deus sobre a tua vida. Ei, amando, camando, fai. Deus está visitando tua saúde. Deus está visitando tua saúde. Renai, Chukevanas. Fecha o teu olho. Renariga, ando, fai. Deus está acrescentando os teus anos de vida aí, ó, mulher, ó. Renariga, ando, fai. Aumenta o microfone para mim, sonoplasta. Renariga, ando, feia. Olha aí, Jesus tocando sobre a tua saúde. E o Senhor diz, eu acrescento os anos de vida sobre a tua vida. Eu acrescento, eu trago virtude. Eu estou trazendo virtude sobre a tua vida, olha aí. Sobre os teus ossos, Ele traz a virtude. Sobre a tua vida, Ele traz a virtude. Recebe da parte de Deus, no nome de Jesus. Recebe em nome de Jesus. Uma posse aí da parte de Deus. Deus te visitando. Eu via como se fosse pergaminhos descendo sobre a tua cabeça. E eu perguntava, Senhor, o que é isso? Quando você estava dando a saudação. E o Senhor falava assim, eu estou trazendo revelação da palavra. Porque às vezes você monta uma coisa em casa para falar e chega aqui e você não consegue falar, não é assim. Ela é maraga rachou, não é? É negação. E o Senhor está dizendo assim, eu estou te trazendo a resistência na palavra. A revelação profética. Ela andou como inai. Calergue a manto fergue anai. Toma posse aí no nome de Jesus, da presença do grandão sobre a tua vida. Recebe aí a porção dobrada, Ele te tocando agora. Jesus, Ele te toca agora. Ele te renova agora. Ele te batiza, renova, amando, faz. Olha aí, Jesus tocando sobre o poenigarraçai. Sobre a tua vida. Jesus, Ele toca agora. Tu não vai conseguir reminar a sai. Segura essa unção. Olha aí, Jesus tocando. Ele toca sobre a tua vida agora. Ele renova agora. Revidando, comando, férias. Oh, mandai. Eu estou batizando agora. Eu estou renovando agora a tua vida aí, ó. Reminai, choveva a séria. Ele vai começar a tocar. Ele diz: eu te trago sapato de fogo. E a ordem do grandão para ti é para barra. Reminará, sai para tu machar. É para tu machar aí, ó. Reminai, amandará, soria. Olha aí, mulher. A autoridade de Deus sobre a tua vida. Recebe em nome de Jesus. A igreja bate palma para Jesus e glorifica Ele. Cadê o povo que adora? Cadê a igreja que adora? Levanta a tua mão para o céu, pastora.
Levanta tua mão assim, vaso. Alegra teu coração, mulher de Deus. Alegra o teu coração, Deus é contigo. Ele é mando, vai. O Senhor está dizendo assim, a vitória será grande. A todo momento, quando eu olho para esse casal, eu vejo assim a palavra restituição. Restituição. Ando, vai, a sé. No próximo ano eu vou voltar aqui. E será um templo muito grande. Eu vejo o Senhor colocando a mão sobre o teu ventre. E o Senhor está dizendo assim: eu vou trazer reminaiandofai. A existência do milagre sobre a tua vida. Eu vou trazer a existência do milagre sobre a tua vida. Ei, anorgueando, vai. Olha Jesus tocando aí, ó. Ele manda, vai, sai. Foi feita uma obra de macumbaria na boca do sapo. E Jesus está dizendo: não pega, não pega. Porque o sapo já morreu. O sapo já morreu. Olha aí, ó. Olha Jesus tocando aí, renovando. Ele renova a casa. Ele renova, renova, renova. Recebe aí, ó. Olha aí, ó. Olha o Senhor renovando. Pega, pega. Recebe. Renovo. Ela vai lá, é minará cai. Ela pra candorá manava sé. Ele minará baganará sou. Papapá. Reminará sé. Comandorá manai. Ele minará varra sai. É renovo. Ele entra pra quebrar a obra da macumba. Leva sé. Eu te renovo diferente aí. Eu te renovo diferente aí. Recebe a força. Recebe a força. Pra continuar, pra poder marchar. Grande é a seara. E tu és o ceifeiro. Ela andou comandai. Ela era varraçou. Ela andou comandarai. E tu verás a glória de Deus. Toma posse em nome de Jesus. A igreja bate palma para Jesus. Eu louvo a Deus por essa oportunidade. Sou grato a Deus. Ministrei aquilo que o Senhor colocou ao meu coração. E louvo a Deus mais uma vez por esse grande homem de Deus. Que Deus possa abençoar. Pastora Miriam, TV Evangélica Brasileira. Louvar a Deus pela vida do Paulo, da Vânia, do André, da Leninha. E que Deus abençoe grandemente. Amém? Bate palma para Jesus, eu devolvo a direção.